vai mostrar para vocês como é que se faz uma sopa inspirado num preparo toscano. Isso mesmo, na Toscana tem uma sopa de frutos do mar chamada Pancotto di Viareggio. Pancotto, pão cozido, Viareggio é uma cidade ali da Toscana, portanto é uma sopa feita à base de pão. Ela leva um pouco de tomate, leva caldo de peixe, leva camarão, leva lula, alguns frutos do mar, o que você tiver você pode usar. Um pouco de alho para dar perfume, ou seja, é um preparo muito bacana. Me acompanha aqui para fazer essa sopa, você vai ver que é fácil, pode fazer na sua casa. No final eu mostro ela prontinha para vocês e dou uma dica de um vinho para acompanhar. Vamos cozinhar comigo. Para fazer a sopa de frutos do mar com pão e tomate, inspirado na Pancotto di Viareggio, você vai precisar de 6 dentes de alho laminados, 200 gramas de passata de tomate ou de um molho de tomate bem espesso, 300 gramas de lulas em anéis, 300 gramas de camarões de tamanho médio, 200 gramas de mariscos desconchados. Você vai precisar de cerca de 6 a 8 fatias de pão italiano dormido, 150 ml de vinho branco, mais ou menos 1 litro de caldo de peixe ou caldo de camarão, salsinha, 100 ml de azeite de oliva, sal e uma pimentinha de cheiro. Acomode as fatias de pão dentro de uma bowl. Cubra com um pouco do caldo de peixe e deixe de molho por cerca de uma hora. Esse tempo vai amaciar o pão e permitir que ele se dissolva durante o cozimento. Numa panela, coloque 100 ml de azeite de oliva, doure o alho e a pimenta de cheiro. Coloque o vinho branco e deixe levantar fervura para evaporar o álcool. Coloque então o molho ou a passata de tomate. Deixe levantar fervura. Acrescente as lulas e o pão que ficou de molho em caldo. Antes de colocar o pão, dê uma esmigalhada com as mãos para facilitar o desmanche durante o cozimento. Depois de cerca de 15 minutos, coloque os mariscos. Se for necessário, vá regando caldo de peixe para que a sopa não fique muito espessa. Corrija o sal e, se quiser, dê um toque de pimenta do reino. Depois de cerca de 30 minutos de cozimento, coloque os camarões e um pouco de salsa picada. Deixe cozinhar por cerca de mais 5 minutos. Acomode a sopa num prato fundo, regue um pouco de azeite, se quiser, polvilhe um pouco mais de salsa ou cibulete e sirva imediatamente. Bom, gente, olha aqui que sopa fantástica, delicada e intensa. É um caldo bastante intenso, foi espessado com pão. O pão aqui, ele não é um pão tão grosseiro, ele é um pão delicado, portanto você tem uma textura aveludada com ele. Tem aqui caldo de peixe, então você tem uma delicadeza. Tem todos os frutos do mar que foram cozidos aqui, emprestaram, transferiram o seu sabor para o conjunto. Portanto, eu tenho aqui uma sopa bastante estruturada. Coloquei em cima um camarão que eu puxei no começo aí para poder dar um toque de acabamento, de finalização. Então tá aqui a minha sopa de frutos do mar com pão e tomate, inspirado na Pancotto di Viareggio. Que vinho acompanhar? Um branco de boa estrutura cai muito bem. Um branco com passagem por barricas. Pode ser de Chardonnay. Bacana seria aqui um Vernaccia de San Gimignano, que é o vinho que eu tenho no copo. Um vinho típico da Toscana. Esse Vernaccia tem uma passagem por barricas, portanto tem aromas de fruta, tem aromas de madeira, notas amanteigadas em boca e faz um conjunto muito bacana com essa sopa de frutos do mar. Você quer um tinto? Você gostaria de um tinto? Usa um tinto muito macio. Pinot, Gamay, você pode usar aí um tinto mais leve de Sangiovese, italiano. Pode usar até um Chianti aqui, um Chianti bem basiquinho. Faz um casamento gostoso. Espero que vocês tenham gostado da receita. Nos vemos em próximos preparos. Saúde e até lá!